Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não conhece, meu nome é Carol Brasolin, deixe isso aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês! Fica na porta, né? Hoje, galera, eu estou aqui pra fazer um tour pelo meu novo apartamento. Eu demorei muito pra encontrar esse apartamento, eu procurei muito, vocês acompanharam, realmente tá tipo desde agosto do ano passado, nessa busca constante, não encontrava, não encontrava, não encontrava. E agora eu encontrei o apartamento que de todo o meu coração, ele é perfeito pra mim, é tudo o que eu queria, literalmente. Então, essa é a parte mais legal, mas acho que eu vou começar pelos quartos pra deixar pro final a parte mais legal. Vamos, vem, quartinhos, ó. No hall de entrada, temos o meu quadro, que foi colocado exatamente um minuto atrás. Tipo, a gente terminou as coisas, eu já tô gravando pra vocês. Então vem. Aqui tem o interfone. Aqui temos o quarto de visitas com uma super vista. É muito alto, né, vida? Muito altinho, né? Muito. Enfim, aqui temos o quarto de visita pra quem vier me visitar. Esta será a sua cama. E no caso foi roubado meu lençol porque não cabe na minha cama. Mas enfim, quarto de visitas, TV no quarto de visitas. No meu não tem, mas no de visitas tem. Aí, olha que legal. Tem um banheiro. Ligar esse brrr. Olha que demais. No banheiro, ele tem o azulejo verde, ele tem uma luz ambiente verde. À noite fica muito legal, fica só o verdinho, assim. Fica meio escuro, vai dar pra perceber. Ó, meio legal, né? Tem ambiente, mara. E você pode falar também comigo. Tá bom. Muito lindo. Então tá, banheiro, check. Quarto de hóspedes, check. Então vamos para o corredor. No corredor também colocamos a exatos um minuto o meu varalzinho de fotos que tinha lá no apartamento antigo. Eu ainda não sei se é isso que vai ficar, porque eu ainda vou pegar alguns quadros. Na realidade tem isso que eu queria falar pra vocês. Eu vou fazer um outro vídeo depois, quando eu reformar. Porque esse vídeo é de como eu peguei. Eu só coloquei algumas coisinhas minhas, mas tem muita coisa que vai ser modificada nesse apartamento pra que ele fique perfeitinho do jeito que eu quero. Então, aqui um corredorzinho, né, que une o quarto, a sala, ao segundo quarto. Este quarto aqui, olha que fofinho, ele tem uma parede do ursinho Pooh, é muito fofo. Ele é todo rosa, aí vocês já imaginam assim, que eu enlouqueci, né? Mas, neste momento, este quarto está servindo para que eu separe as minhas roupas. Eu tô separando tudo aqui. Aqui já tem caixas, muitas caixas que vão ser doadas. Eu ainda vou separar mais coisa para doar. Então, nesse momento, tá sendo assim, uma reciclagem das minhas roupas, este quarto. Depois, este quarto vai virar um quarto de gravação, provavelmente, ou o meu closet. A gente ainda tá meio que programando. Tanto que eu já coloquei até uma plaquinha aqui, ó. Vai ser o quartinho de gravação, youtuber gravando. Deixa eu mostrar o banheiro desse quarto pra vocês, olha isso. Ele é rosa! Ele é todo rosa! E a luz rosa não funciona. Eu fiquei chateada. Quando eu entrei nesse banheiro, eu falei, nossa, ele é rosa, a luz vai ser rosa. A luz não funciona. Mas tudo bem, eu posso colocar ela rosa. Banheiro, check. Olha, muito lindo, né? Com as vasilhas gordinhosas. Bem bonitinho, né, Vidinha? Ai, eu queria dormir nesse banheiro. Tudo rosa. Um dia que você ficar com diarreia, você vem pra cá. Não era nesse sentido. Ó, aqui também temos o quê? Uma sacada, uma sacadinha aberta. Eu achei demais, porque aqui dentro tem um varalzinho, ó. Aí o varal, ele é de mola. Você puxa aqui, ele vem até aqui. Aí terminou de usar, ele volta. Muito legal, né? Legal mesmo. Aí tem várias coisinhas aqui. Aqui tinham várias plantas, mas eu já mudei de lugar também. Porque aqui vai ficar só uma sacadinha. Mas enfim, continuando para o terceiro quarto. Aqui, antes do meu quarto, temos o escritório. Aqui, no caso, tem um ar-condicionado maior que o meu flat. Vida, imagina isso dentro do meu flat. Não imagino, só imagina ele no, né? Era no hall. Ou a gente ou o flat. Ou a gente... ou o ar-condicionado. Ou o ar-condicionado. Literalmente, não teria como caber eu, você e o ar-condicionado lá dentro do flat. Mas aqui tem um ar-condicionadão no escritório. Aqui eu também vou gravar bastante coisa. Tenho planos de fazer isso aqui ser uma penteadeira. Eu vou colocar um daqueles espelhos com luzinha.
cozinha, sabe? Aí aqui vai ficar minhas maquiagens, mas também vai ser meio escritório, meio tudo, assim, um pouquinho de cada. Olha aqui o que eu encontrei, amor. Quadrinho. Gente, esse quadro o João escreveu em... agosto, setembro. Né? Setembro. Setembro, outubro. É, foi tipo assim, foi tipo uns 20 dias antes da gente ficar, ele foi na minha casa pegar uma mala e eu tinha ido viajar e ele já tinha saudade de mim e ele nem tinha ficado comigo. Eu já tava com saudade, né, Vidinha? Já tinha mesmo. Já tinha muita saudade. Vida, mostra que linda vista. Olha lá. Aqui fica um pôr do sol tão lindo. Ele é demais. Mas não tá pôr do sol agora, mas tudo bem. Tá tudo cinza. Entrando no quarto, tem um closet pra colocar todas as minhas roupinhas. Tem vários cabides, cabideiros. Tem até negócio de botar sapato, olha. E é só para sapatos. Eu achei demais também, mas as minhas roupas não estão aqui porque elas vão ser organizadas ainda. Este é o meu quarto. Vida, olha que cama grande. Gigantesca, amor. Ela não ia caber no meu flat também. Ela não ia mesmo. Ah, mas a cama... é muito grande. Tanto que eu tinha comprado todos os lençóis novos lá pro flat e tal. Não coube, gente, eu juro. Vim até aqui o lençol. Ou seja, ela é o dobro, dá pra deitar assim, tá de lado. Amiga. De ladinho, né, amor? Eu consigo dormir de lado ou assim. Até diagonal. Ou assim também. Igual eu gosto de dormir, né? Ou assim também. Porque eu gosto de dormir assim, ó. Você ama, né? Eu dá gosto. Pra deitar de todos os lados, durmo, se quiser. Eu durmo com a cabeça de um lado e o pé do outro. Dá pra fazer lutinha, vida. Dá pra fazer tudo, né, vida? Dá pra fazer lutinha. Aí aqui tem um negócio de TV que não tem a TV, mas eu vou botar a TV. Mas já tem um negócio, pelo menos. Exato. Aí aqui temos o banheiro, que também tem uma luz, dessa vez azul, porque o banheiro não é azul, mas tem a luz azul. E aí aqui, ai, olha que lindo, eu organizei todas as minhas coisas. Vida, tudo organizadinho, ó. Ai, deu trabalho, mas tá tão bonitinho. Agora, saindo dos quartos, a gente vem diretamente para a cozinha. Olha o meu geladeirão. Esse é da grande. Ele é muito grande, é, né? É, quero ver quando der igual a minha. Olha a geladeira que eu ocupava lá no flat. E olha a geladeira que eu tenho aqui. É, a minha é dessa daí, né? Ah. E quebrou e tá sendo R$3.000 pra arrumar. Ai, não quero saber essa coisa. Temos forno, temos micro-ondas. Já comprei liquidificador. Ó, pra variar a minha casa, né? A minha casa, todo mundo que chega acha que é uma bomboniere e não uma casa. Aí aqui, ai, eu comprei pratos e copos. Mas é que eu não sei se eu já soltei esse vídeo, então não vou mostrar. Aqui tem uma lavanderia, um banheirinho ali. O bar é muito legal, ó. Ele desce. Pra ficar as pessoas pequenas que nem eu. Eu tô feliz. Será que... não, vou mostrar aqui antes e deixar por último. Aí, gente, olha essa sala. Olha essa sala. Dá pra correr, dá pra brincar, dá pra pular, dá pra fazer o que quiser. É muito grande. Vem. Ó, aqui tem um ambiente. Aí aqui tem outro ambiente. Olha esse tapetão que eu botei. É muito fofinho, muito gostoso e dá pra brincar muito. Aí tem a TV, sala de TV. Aí aqui tem um banheiro, um lavabo. Aí aqui eu vou fazer umas coisas muito legais, que eu não vou contar ainda, porque vai estar só no vídeo de quando estiver pronto. Aí vem. Sala de jantar. Vida, olha só. É muito, muito aberto. Muita luz, né? Muita luz. E aí aqui, gente, eu tenho uma hortinha, tá? Eu tenho uma hortinha. Tem alecrim, tem manjericão, tem hortelã. Eu não vou fazer meu suco verde de manhã com a própria hortelã da minha horta, não, né? Eu vou. Aí aqui tem uma churrasqueira maravilhosa. E por último e mais importante, tcharam! Eu tenho uma piscina. Que tá muito suja. Por isso eu não vou mostrar. Só vou deixar essa capa. Você não tá conseguindo me acompanhar. Não, tá perdido. Ó, tem uma piscina. Cadeira assim. Tá ventando um pouco, né? São Paulo é dar uma chuvinha, hein? Não, olha lá. Tá leve, vente preto. Já lá já tá chovendo. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, eu tô muito feliz. Muito realizada por estar vivendo esse sonho de agora ter um lugar muito maior em que eu vou gravar muito mais pra vocês. Esse era o plano, ter um lugarzinho que eu possa sair correndo, que eu possa brincar aqui dentro, que eu possa gravar com muita gente. E agora temos o objetivo concluído com sucesso, que eu vou gravar muito pra vocês. Quando tiver tudo
pronto, que realmente vai mudar bastante, eu faço um novo vídeo da reforma pra vocês acompanharem tudo, fechou? Beijo, meus amores, amo muito vocês, muito obrigada por tudo, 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 vocês fazem parte desse sonho e sem vocês nada disso estaria acontecendo. Beijo, amo muito vocês, tchau!